Caxias para prestigiar o nosso Natal iluminado na Veneza. Não é a primeira vez que eu assisto a peça, porque já tivemos há uma semana atrás. Mas cada vez eu fico mais encantada, Léo. Eu fico mais encantada porque isso mostra o seu trabalho junto com o prefeito Fabrício na cidade de Caxias. Mostra que vocês a cada dia tentam trazer melhoras. Mesmo que já estivesse bom, vocês trouxeram cada vez mais melhores coisas para a nossa cidade. E eu fico encantada, porque a Veneza antigamente, todos sabem que não era um lugar de lazer, de família. Mas hoje é, graças ao prefeito Fábio Gentil, que entrou na gestão e foi uma das primeiras coisas que ele fez. Foi valorizar o que nós temos em Caxias, a beleza que nós temos em Caxias. E isso ele fez com a revitalização da nossa Veneza, a construção da praça, a renovação de tudo que nós temos aqui. E hoje, esse ano, ele traz mais uma coisa maravilhosa para a nossa cidade, que é o Natal iluminado na Veneza, valorizando esse ponto turístico, que não era valorizado na nossa cidade. E além de valorizar o ponto que nós já tínhamos, que é a Veneza, ele também construiu outros pontos turísticos dentro da cidade. O Mirante da Balaiada, por exemplo, que foi uma construção, foi uma ideia que surgiu do prefeito Fábio Gentil, hoje também está iluminada. E foi considerado o quinto ponto turístico mais bonito do Brasil, construído. E hoje, ele está aqui com o papel, vou anunciar antes de você, que o turismo de Caxias entrou no mapa turístico do Brasil, mostrando valorização da cultura caxiense. E eu fiquei cada vez mais feliz de poder participar por esses momentos. Quero agradecer, Daniela, também ao nosso governador Flávio Dino e vice-governador Carlos Brandão. Porque há 4 anos fazemos o Natal iluminado. E esse ano você abriu as portas para que eu pudesse estar lá ao lado deles, pedindo mais recursos para Caxias. E eles autorizaram, graças a você que me levou lá, que abriu as portas, e eu fico agradecida pelo seu trabalho com os caxienses, sem nunca ter sido votado aqui. Mas eu tenho certeza que quem planta os frutos hoje, quem planta as sementes hoje, colhe os frutos amanhã. E a população caxiense vai reconhecer o seu trabalho na cidade de Caxias. Eu fico aqui muito agradecida a todos que vieram de outras cidades, a todos que estão aqui presentes, caxienses também, valorizando a nossa cultura. E desejar aqui também, nesse final de ano, um feliz Natal a todos vocês, um próximo ano novo e que Deus possa abençoar cada um de vocês. Meu boa noite, obrigada. E agora...